ではどうぞ。スペシャルな今日の出会いと君の瞳に乾杯。待たせたな。ああ、ビビってんじゃねえよ。今宵もパーティーの始まりや。これは君にあげるな。ブリーチ、グレイブソウルズ。Fala galera, Zigfield aqui é claro, na área, mais uma vez na área do nosso Bleach Brave Souls, é claro, pra falar do novo gacha, né, versão White Day, galera. É, mano, faz tempo que a gente não via nada aí, né, dessa season, né, desse sistema aí do Bleach, e agora chegou uma parada interessante. Então vamos entrar no game e dar uma olhada nesses novos três bonitões. Diz a galera que os bichão estão aí pra ser os galanteadores e os arrasadores de coração, né, galera? Além de todos os outros negócios que tá rodando aí, né? Então, mano, padrão, né? Não tá rolando nada de especial mesmo aí esses dias no game. Mas o que tá, que vai chegar, na real, né, galera? É este White Day, né? Ali chamado de Party Time, então... É o tempo de festa Summons One Night Dreams, galera. Então assim, pra mim a versão White Day, né? Me lembra White Day, mas talvez não seja White Day mesmo, que White Day tem a ver com o Dia dos Namorados, né? Sei lá, mas nós temos o Gin, nós temos Grimmjow e nós temos o Shuhei nessas versões aí, galera. Então, eles vão chegar no dia 31, tá? Que finalzinho do mês. E party time, né? É o tempo de festa, né? É o tempo de festa, mas, mano, é muito White Day, galera. É completamente White Day, cara. Olha isso, vamos até, ó. Depois a gente olha os gachas separados, mas vamos dar uma entrada logo aqui no gacha principal do dia 31, né? E aqui a gente já vê um pouco sobre os personagens. Então vamos começar até de trás pra frente, galera. Olhando lá pro Shuhei, tá? Sendo um personagem ranger de normal ataque, com os ataques dando slow, mano. Ele dá slow, galera. Mano, quem que dá slow nesse jogo? Shuhei dá slow. Então ele tem aqui a 9 skill inata, chance de dar slow a cada 5 segundos. E outra skill inata dele é o Dodge Hollow Damage de 50%. Tipo o bagulho do Aizen, né? Só que com Hollow aqui, né? Mais Team Party, Soul Reaper Normal Attack Damage Technique. Então pros Normal Attack Damage pra quem é Soul Reaper, né, galera? E ele é Ranged de Normal Attack. E é claro, ele tem aqui o New Skill Ranged Damage mais 10, mais 30... na Guild Quest, galera. Então ele é claro que é Soul Reaper verde com ataque 785 e 632 de SP, e os outros atributos estão ok, né? Killerzão de Hollow, Shuhei aí dá um dano e dá slow, galera. Normal ataque 20%, né? A Soul Trait normal dele, nas skills inatas, né? Ele tem também, junto do Hollow Dodge 50%, ele tem o Freeze Duration 100% e Snackler a cada 5 segundos, né, que é a parada aí de dar slow. Ele é claro, né, galera, que é um personagem NAD e tá vindo aí com Bruiser de 30% para aumentar um pouco mais ainda o dano de normal ataque, com Flurry e Poison. Então ele tá vindo com os três bagulhos aí para arrebentar, né, nessa questão aí de NAD, mais 40% de Berserk. Então o Strong Attack dele não vai servir de nada, vai bater um pouquinho, mais Debilitator para melhorar ali na questão do tempo, né, do slow que ele dá, Sprinter normal, e esses 10 a 20, 30% de dano, né, range de dano, damage, né, galera, todo skill de longe dele vai bater mais na Guild Quest, entre 10% acho que normal e 30% na Guild Quest, galera. Então o personagem tá vindo forte pra Guild Quest, mas o Team Party aí também com 20% de normal ataque damage pra quem é Soul Reaper. Então, mano, ele pra uma Guild Quest, o bicho parece tá bem bruto, galera. Aí tem algumas questões da arena, damage take em 10, 90 de ataque, evasão e normal ataque em 30%, né?
e vão dar uma olhada, é claro, na sua gameplay. Mano, olha isso, galera. E, mano, é party time, é tempo de festa, mas os caras tá exatamente igual era a galera do White Day. Então eu fiquei até na dúvida, realmente, se isso daqui é, sei lá, é um complemento do White Day ou se é um estilo de summons novo baseado em personagens galanteadores. Porque olha o Shuhei como tá gato, moleque, você é louco, não. Shuhei é estiloso demais, galera. O maluco vem segurando um champagne, mano. Ué, o vinho. É só um champagne, mano. Mas se ele chega aqui e fala, Zigão, vamos tomar, bora beber? Olha que eu nem bebo. Será que eu ia? É o Shuhei, né, galera? Complica, o personagem que eu gosto demais. Mas, enfim. Golpe básico dele, galera. Ele vai mandando tiro de champanhe, velho. É champanhe, porque é branco. Pode ser vinho também. Eu não sei, meu NAD dele, galera, ficou muito bom. Golpe 1, né, tipo, mano, ele mete um monte de garrafada, velho. Olha isso, galera. Muito top, mano. Golpe 2, ó, é um, tipo, mano, sei lá, ele explode os caras com uma festinha. E o golpe 3 é uma mergulhada de champanhe, mano. Champagne shower. Banho de champanhe. Mano, pra mim isso é White Day total, galera. Dá não, mano. Ave. Personagem full galã, rapaz. Enfim. Tá aí, né, galera? Eu achei o Shuhei legal. Achei um personagem bem forte. Eu acho que ele vai servir muito numa Guild Quest. Então, talvez eu não pularia ele como um personagem aí pra essa brincadeira, né? Mas vamos falar de Grimmjow, que é um ataque melee strong ataque, né, galera? Sendo a Hunker barra espada azul, mais um speedzão aí, com 815 de SP e 653 de ataque. Com Killer ali de no affiliation, o Grimmjow, ele dá um danão, né, galera? Aí com o seu especial, Strong Attack Recharge 14, né, skill inata, não toma foguinho, fire duration, e o Reed no affiliation dodges, galera, no affiliation dodges, né, doideira. Aqui ele vem com um bruiser de 40%, então o NAD dele vai bater legal, o berserk dele é mais 40%, além daquele SP alto lá, com Havokzão, né, para melhorar a área, frenzy vai bater bem com, é claro, esse Berserk ali e tudo mais. Devastation pro especial. Mais um Sprinter normal. Ele tem o drop de Link Slot azul também, né, galera? Ou, na verdade, ele dropa poção vermelha, né? Então, mais um personagem azul de drop de Potion. E ele tem o follow-up também. E as skills da arena dele, né? Strong Attack mais 13. O Spiritual Pressure 45. Strong Attack Damage. Strong Attack Damage sendo um personagem assim... Cara, até aqui tá ok, mas... E na porrada? No mínimo ele tá gatão, hein? Eita, aí, mano. Galera, esse é o White Day completo, mano. Olha isso, o bicho tá até com o casaquinho ali, ó. Segurando na mão, mano. Ah, não, hein? Vê Maria. Então o Grimmjow na porrada, galera. É na porrada que ele luta mesmo. Então ele dá soco, chute e roupinha na cara dos outros, mano. É, a camisetinha. Golpe 1 dele, mano, ele dá um chutinho pra frente, né? Não, pega a blusa de volta, joga a blusa pra cima e pega, legal. O 2 é uma blusada, mano. É isso, galera, dá uma blusada ali, tá com bagulho de dentro da blusa dele, eu não sei o que é aquilo, mano. Golpe 3, ele some metendo porrada em todo mundo aí e volta. Que isso, o cara tá no rolê mesmo, galera, Ave Maria. Grimmjow parece ser só um personagem meio ok, né, mas não achei ele nada de especial assim, né. Falou up é aquela mesma skill que o Kugo tem, né, que meio que os personagens que caem continuam tomando porrada, e aí eu acho que era isso, né, galera. Então... eu achei ele só simplesmente ok, né? Ah, se quiser jogar por causa dele, eu não sei se ele teria uma grandíssima vantagem. Eu acho que ele ia estar bom. É um personagem bom, né? Agora, o último aqui, que é o Gin, galera. Ele é um ataque ranged também, só que é strong ataque dessa vez.
dando paralisia em todos os ataques. O especial move dele tem um automatic revival, né? Então deixa imortal. A nova skill dele aí é o Team Party Power Soul Reaper Damage to All Limited Affected Enemies 20%, né? O detalhe é que ele tá colocando, galera, para todo mundo da PT, dar mais dano em qualquer inimigo que tiver com status ali, né? Uma coisa que eu até esqueci de falar é que o Shurei, galera, ele além de tudo, ele dá 40% a mais de dano em quem tá com slow. Então essas paradas, né, de combinar dano em quem tá com efeito, não sei o que, mano, imagina se isso daqui, né, como é pro Power, se fosse verde, o Shurei ia bater muito, né, galera? Eu só queria ver as contas, mas enfim. O Gin, ele é, claro, Soul Reaper e vermelho, com 819 de SP e 653 de ataque. Também com o Killer no Affiliation, né? E dando além de paralisia, ele tem o Automatic Revive aí, né? O Imortal no Especial, Strong Attack 12, Read no Affiliation Dodds ele tem, Freeze 100% e Sprinter 1 aqui, né? No Inata Skill, galera, olha isso. Bruiser 20, né? Então o NAD dele vai bater ok, né? Berserk 40, então já soma tudo aí. Já vai somando. Devastation mais 40%, Havoc 20, Frenzy, Debilitator, mais o Damage to Paralyze Enemies 20%, e também o Team Party lá, que vai dar mais 20% para quem tá com status, né, galera? Então, ele paralisar o cara, ele já dá 20%, mais 20%, mano. Então ele dá 40, mais 40 do Berserk, mano. Então, ele ainda tem tudo isso aqui de SP, cara, muito forte, galera. Então ele tem Strong Attack Damage 13, Espiritual Pressure na Arena e depois Strong Attack 10 e 20%, né? Sendo o Gin, cara, um personagem assim, bem forte, né? Mas se liga. E bonitão também, né, galera? O Gin teve uma época que a galera vivia falando que ele era um personagem atraente, mas eu não sei onde, porque essa cara dele ali de cobra, mano, ele me dá medo, você é doido, olha lá, né? Então, o NAD dele, galera, ele tá com rosas, mano, olha isso, né, bem, rosa ou acho que é carta, acho que, são cartas, tá atacando cartinha, galera, de baralho, né, golpe 1, ó, mano, ele, sei lá, que é isso, galera, que ele faz, ele tá com um tapete vermelho pra galera andar? Olha isso, cara, o 2 é um buquezão, mano, que cai, nossa, né, fazendo vortex. Olha lá, é um vortex de buque. Não sei se é um buque, é um monte de coisa ali. E o 3, ele desce o bagulho da disco, né, galera? Aqueles bagulho, bolinha cheia de luz pra dançar, né, ó. Muito louco, cara. Rapaz, isso daqui não é festa não, galera. Pelo amor de Deus, esses três meninos aqui veio pra ser o White Day. É feito pra querer namorar com eles? Que é isso? São totalmente três galãs, né, galera? E o Gin não ficou atrás, né? Pra mim, o piorzinho ali é o Grimmjow, né? Mas ele ainda tem a sua utilidade. O Gin eu achei até que mais fortinho aqui, né, galera? E ainda vai ter uns combos legal. Sem contar que ele tem um Sharpshooter, né? Que é aquela parada de varar a defesa dos personagens, né? Eu acho que o personagem que defende range de ataque, ele vara, né? E basicamente é isso, galera. São três personagens ok. Os três estão bons, tá? Os três estão bons. O Grimmjow é, assim, não tão bom dos três, mas ainda seria muito bom ter ele na conta. Com certeza, pra mim, o Shurei é o melhorzão aí dos três. Depois o Gin, depois o Grimmjow. Acho que mais ou menos até nessa pegada mesmo é o que eu quero quando eu for summonar, porque eu vou, né? Porque, além de tudo, galera, o Gacha deles traz aqui, ó, personagens que são, né, do Machine Society, né? Tudo bom, mano, que não tem um personagem ruim. E aqui também não, galera. Então, assim, é um sumozinho inteiro de personagem especial e todos são bons, mano. Izuru, ótimo. Esse Toshiro, não lembro se ele é muito bom. Eu sempre fico nessas, galera. Mas tá bom ter ele na conta, porque o Kyoro é bom. O Byakuya, esse Byakuya azul é muito bom. Esse Gin verde não é muito, muito bom, mas é bonzinho. E, mano, adoro esse White Ichigo aqui, chamado de Dom Flamingo, né, galera? Sendo um gacha 4.5, 1.5, né, 6% de chance, mas 4.5 feature, cara,
eu acho que vale até você jogar até o garantido ali, galera, dependendo de como for a sua conta, sinceramente. E, sendo bem sincero, eu vou summonar, e dependendo, galera, nós vamos ter aí os gachas separados, né, dos três, né, então no dia 12 até o dia 18 tem aí o Shurei, né, que traz o Noitra, o melhor Kisuke de todos e o pai do Ichigo, né, o Ishin, galera. Esse gacha dele aqui pra mim é GG. Assim, eu já tenho esses dois, eu só não tenho esse Noitra novo, né? Mas, cara, o gacha dele tá muito bom, galera. Todos os personagens aqui, muito bom. Esse Kisuke, então, mano, um dos melhores personagens do jogo pra mim. O gacha do Grimmjow, né, traz aí também três personagens bons, né, galera? Mas não tão quebrado quanto os outros lá de cima, que são incríveis, né? São bons. Mas esse aqui é esquipável pra mim. Agora do Gin, né, ficou meio lá, meio cá, né, tem aí o Shadzão novo, tem o Amagai, tem esse Toshiro cabeça amassada, e particularmente, galera, o Shurei veio pra detonar, então, eu vou summonar assim que chegar e a gente vai fazer uns videozinhos, mas esse daqui fica aí como o vídeo de apresentação dessa novidade desse sumo. Espero que vocês tenham gostado, digam aí nos comentários o que vocês acharam desses personagens, e pra mim, party time nada, isso aqui é White Day, é ou não é, galera? Tamo junto, muito obrigado por assistir, valeu, falou e até!